Canadá Grand Prix. Let's go. Ano passado correu bem. Vamos ver se este ano manteremos a tradição. Tudo parece bem encaminhado. Mas com este jogo também já não digo nada. Pá, se é para acontecer aquele safety car, agora só falta o safety car acontecer quando nós estamos a sair da box. E os outros ainda Fogo. vão entrar na volta a seguir. Digo-te uma Isso coisa é dessas. isso que nos falta. Oh, no, King. Tenho que baixar o som aqui disto. Só. Um minuto de loading, quase. Aí está. Welcome along, everyone, to the Circuit Gilles Villeneuve. Canada's a country with a proud F1 heritage and a top-class circuit too. It's time for the Canadian Grand Prix. We'll be seeing top speeds of around 210 miles per hour here at the Circuit Gilles Villeneuve, with around two-thirds of the lap taken at full throttle. High-speed chicanes spell potential danger, especially the infamous Wall of Champions, and watch out for overtaking into the hairpin and that final chicane. Let's run you through the driver grid order for today's Boy. Exciting race. Aí está. On pole position. And Jones completes the front row. Daniel and Moving Jones. On to the rest of the grid, we have Leclerc, Sainz, Hamilton, Mercedes não volta pelo título Oscar com os construtores, com o Sainz a correr assim. Russell, Bottas, Sainz, oh, Alpine, Alpine, meu Deus. Albon, Ricardo, Magnussen, Gasly, Hulkenberg, Sargent, Ocon, Ricardo, and Joe Clark. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. And joining me Alrighty. Again for the race today, Natalie Pinkham. Portanto, Let's tenho have a aqui volta chat 9. About De, Williams. Começo. Ah, pera. What do you make of their Restaurante. So far this season? Well, the atmosphere okay, o jogo está within tapado the de médios. Seems very positive at the moment. Leclerc seems médios. Like Hamilton great macios. Piastri macios. Médios, doing what médios. They do. Digamos que o top 10 está dividido. 5 de médios, 5 de macios. Pá. O jogo meteu-me como macios. A mim meteu-me médios. Olha, tipo na frente? Tô, ah, sim, estou a parar na volta 9 já agora. Eu não ouvi. Espera aí. Estava a ver a grid. Eu estou a parar na volta 10. Se for de médios. Pá, só somos uma cena parecida do ano passado. Eu aproveito os macios e vou-me logo embora. Como quiseres. Pá. Deixa eu pensar, peraí, deixa eu só baixar aqui o combustível aqui também. Faz à vontade. Até vou parar mais cedo, vou pedir para parar na volta 8. Ok. Parece que aqui o drop estava gigante, assim quase ao final da volta não já fica 50%, portanto, pedi para parar na volta 8, vou fazer 10 de médios. Vou começar com macios, depois médios. Vou parar na volta 8. I'm ready. Ok, vou parar na 10. Porque depois com os macios gastos, eu não sei, eu não gosto nada dos macios gastos, os médios gastos para mim são melhores do que os macios gastos. Um bocado estranho, mas. Anyway, bora lá. Ok, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tires and brakes up to temperature. Radar is clear, weather is looking good for now.
cara. Purple também. Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed. Be ready with the clutch. Ui, que teu jovem, meu Deus. Foi para trás. O teu carro para mim foi para trás. Ok, faz, vai, vai, vai. Pronto, ok. Estás de soltos? Pois. Ui. Não consegui defender esta fucking não. Eu abuso. Eu entrei mal para a chicane. Mas ele também está de médios, portanto foges à vontade, que é lá a partida. Ui, que teleporte! É, pois, também, também, fui uma travada. É. Olha lá, jogo. Nunca vem acontecer o que acontecer. É, pronto, no baralho. Sim. All right, we're seeing a loss of power from the turbocharger now. Loss of power on the turbo. Fogo, este gajo é em reta, minha nossa. Queimei o RS todo já. Ok, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Se eu coloquei que seja burro na estratégia e meter duros. É.
It's over. Então. It's over. What happened? No way. What? Então. Mechanical issue. Ah. Problema, motor foi. Fucking hell. Nossa, se é este jogo que está mesmo contra nós, não dá. No way, man. Nem um safety car. É contigo. Yellow flag. Come on, o meu carro está ali no... Vou dizendo quando o gajo vai usando. Ok, ele falhou a entrada em sessão. Está a utilizar. Não, não, não. Está a utilizar. Parou. Ainda está ali o teu carro? Tinha medo. Ainda? Quando é que o safety car cai, meu? Não vai. Eu também não percebo. Coitado, está a perder peso. Ah,
Yeah, 1.7. Mas o gajo ainda tem muito RS. Incrível. Até parece que o gajo regenera na... a acelerar. Caraças. Paras agora, não é? Ah, não. Volta 10. Ok. Não é assim, repara. Como eu agora estou fora da equação, tenta parar agora. Estás a ver? Ok. Muda logo para os macios e a ver se o gajo para na volta 10. Ah pá, se eu soubesse, até pediria para dizer para parares agora naquela anterior, mas... Focus. Right, let's have you in at the end of this lap, please. Ui, ui, ui! Foda-se. Puncture. E... Virtual safety car, virtual safety car. Virtual safety car. Vai, continua, continua, continua. Pode ser que yeah, não te vão poder passar, portanto. Mas tenho asa, fodido. É, yeah, meu carro continua ali. Pois, pois. We've lost the front right tire. Front right tire has shredded. Vou ver se o corpo. Não parou, não parou. Aí, vai lá, acerte. Se prolonga, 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 prolonga. A sério, estou-te a passar? Então. Continua, continua, continua. Vai lá. Ok, the tire has shredded. The tire shredded. We need you into the box right away. Be careful. Ok, VSC ending. We're going green. Agora com vocês. Positive delta until the green flags. VSC acabar. Vamos ver. Se eu tivesse um merda alpino, uma alpiça. Tem que parar uma vez? Estás bêbado ou quê? Já tem sorte, pá, está calado. Diz-me, quem é que não parou à frente? Dos da frente, quem é que não parou? Sim, quem está à minha frente, quem é que não parou? Basicamente, todos eles não pararam. Ok. Se não tivesse a merda do Ocon. We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button. Yellow flag. Os gajos da frente, sócio. Estão a parar agora. Sainz ficou fora. The hell? Oh! Ainda é cancro. Se o gajo resiste... Ah, acho bem. Vai, vai, vai. O carro não para de fugir aqui, caralho. Tem que ser em quarta, que nojo. Já, yeah, nunca gostei dessa curva. Nunca. Odeio essa curva. Mas não há razão para o carro fugir ali, meu. Nunca percebi. Eu também faço para ir em quinta ou quarta. Anda, sócio. E yeah, aí, lá está. O AI é muito lento. E aí? Ui, está esse yellow flag. Pois, não podes passar. Que esta yellow flag. Pois, isso está bugado, pá. Lindo, né? Pois, exato. Yeah. Vai ser, vai ser. Yeah, tenta ser mais, ser mais agressivo na entrada para aproveitar. O jogo não penaliza por isso. Estás mais à vontade.
Chuva a caminho daqui a 10 minutos. Que travada, pá! Qual pito, pá, tá calado, Zé. Terra é estranho. Não tem que entrar. E que travada. Excellent, that's P10. You're into the points. Fuck! Como? Como, caralho? Eu estava em terceira! Red flag. Eu estava em terceira! Ok, ainda estou na corrida, pelo visto. E a bandeira vermelha. Mas... pronto. I mean, soft, né? Ok, I guess. Eu acho que o jogo meteu até em último, não sei em que posição que estás, a mente é a crã preta, eu não consigo ver isso. Tu deves estar aí para selecionar a estratégia agora, sim, não sim, sei. Sim, sim, sim. Estou em 16º. Que visão é esta? Ei! Olha. O quê? Ah! Ah, eu é que recebo o warning. Tá bem. Nevermind, nevermind. Yeah. Não dá. Yeah. Eu é que recebo o warning. Está-se bem, jogo. Está-se bem. Ah, e o Hamilton ganha. Ganha, pois, ok. A sério, Leclerc. You had one job, man. Ei! Tu viste o que aconteceu, não foi? Viste o filme todo a sair do carro, pois. Yeah. Eu não sei como é que o motor foi à vida. Isto é... O meu amigo Stroll vai ter que dar umas boas explicações, eu não percebo. Eu não percebo, mas pronto. Que Que puta de canco. Ai, que nojo, meu. Ai. Tipo, banda vermelha mais à toa, também é verdade. Sim. Mas demos a expose a mais outro bug do jogo. Como é que estamos nas standings? Tínhamos a lista. Estás a 32 do Hamilton. Pois. Eu fui ultrapassar pelo Leclerc e pelo Piastri. Disaster class. Nos construtores estamos a 15 pontos da Mercedes. Um ano depois do 1-2. Um ano depois do 1-2, da nossa primeira vitória. Esquece. Yeah. Mas pronto, o campeonato está interessante nesse aspecto, mas até problemas mecânicos assim não, né? Foi, esquece. Pois. Eu só tive 3 NFs consecutivos. Eu tive este NF. Pá, tive aquela nojeira também no Bahrein, com o AI. Hamilton 32 à frente. É muito ponto. É muito ponto. Yeah. Como é que estão os construtores?
15, perdemos 15. Pá, a verdade é que as construções podem ainda não têm sido menos problemático. E é o mais importante, sim, neste momento. Sim, o Sainz também só pontuou. O Sainz ficou em 7, só ganhou 2 posições. Sainz anda a dormir. Pá, race director, deixa lá ver. Incidentes. Collision with Sargent. Tu é que recebeste o aviso, é verdade? É foda-se. Não, ele também recebeu. Também o... Ah, okay, okay. Yeah, Mechanical Fera, lá está, a quarta volta. Front nois, meu. Ai, é foda-se. E foi o Sargent outra vez. Ah, sim, exato, exato. Foi o Sargent que virou o teu carro outra vez, é verdade. Yeah. Filhos da puta, meu.